Capítulo 72, o DIM diz: Foi-me revelado que um grupo de gênios escutou a recitação do alcorão. Disseram: Em verdade, ouvimos um alcorão admirável. Que guia a verdade, pelo que nele queremos, e jamais atribuiremos parceiro alguém ao nosso Senhor. Queremos em que, exaltada seja a majestade do nosso Senhor, ele jamais teve cônjuge ou prol. E o insensato, entre nós, proferiu extravagâncias a respeito de Deus. E jamais imaginamos que os humanos e aos gênios iriam o mentiras a respeito de Deus. E, em verdade, algumas pessoas, dentre os humanos, invocaram a proteção de pessoas, dentre os gênios. Porém, estes só lhes aumentaram os desatinos E eles pensaram como pensastes, que Deus jamais ressuscitará alguém. Disseram os gênios, quisemos inteirar-nos acerca do céu e o achamos pleno de severos guardiães e flamígeros meteoros. E o essa acento agudo vamos-nos sentar lá, em locais, ocultos, para ouvir, e quem se dispusesse a ouvir agora, defrontar-se-ia com um flamigero meteoro, de guarda. E nós não compreendemos se o mal era destinado àqueles que estão na terra ou se o Senhor tensionava encaminhá-los para a boa conduta. E, entre nós, os gênios, há virtuosos e há também os que não o são, porque seguimos diferentes caminhos. E achamos que jamais poderemos safar-nos de Deus na Terra, nem tampouco iludí-lo, fugindo para outras paragens. E quando escutamos a orientação, cremos nela, e quem quer que creia em seu Senhor, não há de temer fraude, nem desatino. E, entre nós, há submissos, como os também há desencaminhados. Quanto àqueles que se submetem à vontade de Deus, busca a verdadeira conduta. Quanto aos desencaminhados, esses serão combustíveis do inferno. Mas, se tivessem sido firmes no verdadeiro caminho, tê-los íamos agraciado com água abundante. Para prová-los com ela. Em verdade, a quem se afastar da mensagem do seu Senhor, ele lhe infligirá um severo castigo. Sabei que as mesquitas são casas de Deus, não o invoqueis, pois, ninguém, juntamente com Deus. E quando o servo de Deus se levantou para invocá-lo, em oração, aglomeraram-se em tomo dele. Diz-lhes, invoco tão somente o meu Senhor, a quem não atribuo parceiro algum. Diz-lhes, mais, em verdade, não posso livrar-vos do mal, nem trazer-vos para a conduta verdadeira. Diz-lhes, ainda, em verdade, ninguém poderá livrar-me de Deus, nem tampouco acharei amparo algum fora de Ele. Somente proclamo que de Deus recebi, bem como a sua mensagem. E aqueles que desobedecem a Deus e ao seu mensageiro, certamente terão o fogo infernal onde morarão eternamente. Eles duvidarão, até que quando se depararem com o que lhes foi prometido, saberão quem tem menos socorredores e quem tem menor número de aliados. Diz-lhes, ignore se o que vos tem sido prometido é iminente, ou se o meu senhor fixou-lhe um término remoto. Ele é conhecedor do incognoscível e não revela os seus mistérios a quem quer que seja. Salvo um mensageiro que tenta escolhido e faz um grupo de guardas marcharem, na frente e por trás dele. Para certificar-se de que transmitiu as mensagens do seu Senhor, o qual abrange tudo quanto os humanos possuem, e que toma conta de tudo.